Carlota Cristo é natural de Tavira, tem 20 anos e começou a dar os primeiros passos no mundo do futebol aos 8. 12 anos depois, a avançada já tem 17 jogos e 11 golos pelas camadas jovens da seleção e ainda uma experiência em Itália. Comecei a jogar futebol com 8 anos, no ginásio Clube Tavira, e deixei de jogar aos 12 anos, porque não havia equipas mistas lá no Algarve, não podia jogar mais. Então decidi dedicar-me ao ténis. Joguei 4 anos de ténis e depois voltei ao futebol com uns 14 anos. Fui chamada à seleção do Algarve, depois à seleção nacional e fui jogar no Guia Futebol Clube, uma equipa feminina lá no Algarve. E agora aqui estou. Com passagem também pelo Verona de Itália. Exatamente, estive ainda em Verona um quanto tempo. Benfiquista de coração, Carlota mostra-se bastante feliz por poder jogar de águia ao peito, já define objetivos e diz-se muito ansiosa por começar. Um sentimento inexplicável. Este é o meu clube de coração e estou muito feliz por estar aqui e pronta para cumprir os objetivos, que acho que vamos conseguir concretizá-los todos. O primeiro objetivo é corresponder a todas as expectativas do treinador e do clube. Esperemos ganhar o máximo de jogos e dar sempre o nosso melhor. Ansiosa por começar? Muito ansiosa. Em pleno Estádio da Luz, a nova jogadora do Benfica não quis perder a oportunidade de se dirigir aos adeptos e lhes pedir que acompanhem a equipa de futebol feminino encarnada. Peço aos benfiquistas que nos acompanhem, que nos deem força, porque isto é um novo clube e vai trazer muita gente aqui ao futebol feminino. Peço a eles que nos venham apoiar e que acompanhem o Benfica. Aos 16 anos, venceu o Inter Associações pela seleção do Algarve e foi considerada a melhor jogadora do torneio. Agora chega à Luz e promete dar muitas alegrias a todos os benfiquistas.